Eu estava na cama dormindo e acordei porque o meu pager estava tocando. Ele dizia apenas: Acidente de carro em Paris. Dodge morreu. Dai está ferida no hospital. Isso não é uma piada. Eu ouvi o relato no rádio quando estava entrando no quarto. Eu desci as escadas, liguei a TV, assim como toda a nação, e fiquei atônito. Eu estava na sala, lembro-me claramente. Eu diria que quando ela morreu, todos sentiram algo. Eu estava dormindo na cama e um dos meus editores me ligou e disse que Diana tinha sofrido um acidente de carro. Muitas pessoas sentiram que, quando ela morreu, uma luz se apagou um tipo específico de luz que nunca tivemos antes e que nunca tivemos desde então. No momento em que ela foi morta, acho que a imprensa britânica ficou repleta de um sentimento de vergonha, arrependimento e terror, pois sentiam que a conduta deles havia causado aquilo. Princesa Diana, uma vida após a morte. Eu passei em frente ao palácio de Buckingham, caminho do trabalho. Nem sequer havia amanhecido e uma grande multidão silenciosa já estava se aglomerando nos portões do palácio. Minha esposa Mary, muito sensata, disse: mantenha a compostura, Jeffrey. Permanece calmo, tranquilo e formal em todas as entrevistas que fizer. Esse foi um bom conselho. Ela então viu Tony Blair na televisão pela manhã, olhou para mim e disse: vai ser impossível manter a postura, Jeffrey. Eu percebi que Tony Blair mudou as regras quando a chamou de princesa do povo. Eles a consideravam como parte do povo. Ela era a princesa do povo. E é assim que ela permanecerá em nossos corações e em nossa memória. A questão da princesa do povo, que acabou se tornando uma daquelas frases que usamos para resumir algo, é algo que não lembro de nenhuma discussão sobre isso. A única menção no meu diário é que concordamos que não havia problema em chamá-la de princesa do povo. O discurso de Tony Blair em seu distrito eleitoral, quando soube do ocorrido envolvendo Diana, foi excelente. Foi ele quem criou a frase a princesa do povo que descreveu perfeitamente o que o povo sentia por ela. Expressões como essa repercutem quando dizem a verdade, quando tocam a população. Inicialmente, houve muita hostilidade direcionada à mídia, particularmente à imprensa sensacionalista, que estava sendo acusada de ser uma das causadoras da sua morte. Pois nós comprávamos as fotografias e os fotógrafos a perseguiam. Acredito que alguns setores da imprensa tiveram um sentimento de culpa e talvez se sentiam responsáveis pelo que aconteceu. A forma como os paparazzi a perseguiram até causar sua morte foi imediatamente visto como algo vergonhoso. O irmão de Diana, Charles Spencer, chamou-a de a mulher mais perseguida do mundo. Não havia dúvidas de que ela estava buscando um novo rumo para a sua vida naquele momento. Ela falava incessantemente em fugir da Inglaterra, principalmente pelo tratamento que recebia dos jornais acho que ela nunca entendeu porque suas intenções genuinamente boas eram ridicularizadas pela mídia e porque parecia haver uma busca permanente por parte deles para derrubá la isso é importante lembrar que todas as ironias sobre diana talvez a maior tenha sido esta uma garota que recebeu o nome da antiga deusa da caça foi no fim a pessoa mais caçada da era moderna o sentimento predominante foi de tristeza, não de raiva. Tivemos pouco ódio e bastante pesar. A extensão do sentimento foi além do que todos imaginavam, já o quanto disso foi um luto por osmose e quanto foi um luto genuíno que se sente quando uma mãe ou uma irmã morre. É uma questão. Algumas pessoas diziam que aquilo havia se tornado algo que poderia ser chamado de histeria. A reação popular dirigida à rainha foi bastante incomum. Nos primeiros dias que se seguiam, foi algo absurdamente estarrecedor. Eu sempre achei isso injusto. O problema da monarquia é que existem regras, e as regras são tão rígidas que até os que estão no topo, até mesmo na sua majestade, ela obedece. Portanto, não se pode ter bandeira a meio-mastro para alguém que não é da realeza. Hoje nós pensamos aquilo foi uma estupidez, foi um erro. Nós fazemos isso porque é mais fácil opinar quando o assunto já em si encerrou. A ausência de uma bandeira a meio-mastro no Palácio de Buckingham incomodou muitos e a ausência da família real que permaneceu em mau moral deixou outros abatidos. É preciso lembrar que eles são uma família. Os filhos de Diane estavam em Balmoral. Naquele momento, a rainha e o Duque de Edimburgo estavam focados nos garotos que haviam perdido a mãe. William eventualmente disse em uma entrevista que, quando eles estiveram em Balmoral e nós estávamos cientes disso em Londres eles ficaram mantidos afastados das notícias sobre a reação da população em Londres. Eles deviam saber que aquele era um acontecimento relevante. Porém, ele disse que ficou chocado quando finalmente viu milhões de flores e milhares de pessoas nas ruas. Quando ela voltou da Escócia para Londres e viu a capital de luto, não havia como não se comover com aquilo. E, como uma rainha que sempre esteve em sintonia com seus súditos, ela foi capaz de reconhecer que o palácio precisava admitir que erros foram cometidos em relação a Diana. A rainha achava que eles deveriam aprender com Diana e que deveriam ser mais humanos com o povo, mais próximos da população do que eram até então. A nação precisava sentir, e era isso que Diana fazia muito bem, que a família real entendia de verdade as dificuldades econômicas e sociais que eles enfrentavam. Ela mudou e se modernizou. Isso foi necessário para acompanhar o público e manter sua relevância, bem como para justificar sua existência. Quanto disso foi em razão de Diana? Não tudo, mas uma parte certamente foi. Diana quase não pertencia à família real. Ela era ela mesma. Ela tinha algo que a elevava acima deles. Era algo exclusivo dela. Creio que a população não a enxergava como um membro da família real. Diana se tornou algo bem maior. Isso era algo notável, mas de certa forma foi um problema para a família real, pois havia ali algo que era maior do que eles no tocante a atrair a atenção do povo. Ninguém jamais havia visto algo assim. É preciso lembrar que Diana foi um grande ícone dos anos 80 e 90. Eu me lembro de quando assisti ao casamento real quando era jovem e de ter ficado encantada com ela. Ela era inigualável como princesa e tinha uma presença constante na mídia. Muitos homens diziam que bastava apenas ela dizer algo que eles ficariam de joelhos e fariam o que ela havia dito. Ela tinha o dom lindo e inacreditável. Ela sabia usá-lo com esperteza. A esperteza feminina de fazer os homens obedecerem. -na. E ela sabia que tinha esse dom. Ela era impulsiva nesse sentido, porque sabia que, para que algo fosse feito, bastava apenas pedir. Eu posso dizer com segurança que a busca pela perfeição que nossa sociedade exige. Pode deixar o um indivíduo constantemente exausto. Essa pressão se estende inevitavelmente à nossa aparência. Os distúrbios alimentares, sejam eles a anorexia ou a bulimia, mostram como um indivíduo pode transformar a nutrição do corpo em um doloroso ataque a si mesmo. Eles têm em sua essência uma causa mais profunda do que a mera vaidade. Ela era uma mulher interessante, complexa e muito inteligente. Uma mulher forte e que falava abertamente sobre assuntos como distúrbios alimentares e transtornos mentais. E outro aspecto que também é muito importante de seu legado. É que ela defendeu uma mudança na maneira como podemos nos apresentar em público e sobre o que podemos falar, bem como facilitou essa transição. Ela não era instruída, porém era muito inteligente e tinha uma inteligência emocional profunda e aguçada. Ela conseguia decifrar as pessoas com muita rapidez e encontrava soluções nessa mesma velocidade. É por isso que, quando vejo o mundo olhando para ela e dizendo: Você tem uma vida perfeita, você é a princesa perfeita de um conto de fadas. Sua vida é maravilhosa. E ela, sabendo que na maior parte do tempo não é bem assim e que ela tinha suas próprias dificuldades, eu tenho a impressão de que ela compreendia o sentimento e a angústia do povo, pois ela enfrentava algo parecido. Ela tinha uma profunda empatia especialmente pelas pessoas que estavam sofrendo. Isso era derivado da consciência que ela tinha do seu próprio sofrimento. Ela era atraída pela busca da solução para o sofrimento alheio. Essa era uma particularidade dela. A idade dos jovens sem teto está diminuindo. Crianças de apenas 11 anos recorreram ao CenterPoint este ano. Algumas estavam fugindo de violência física e emocional outras de abuso sexual. De alguma forma, ela encontrou uma maneira de entender como eles se sentiam. Isso não é algo que se possa adquirir, é algo nato e ela tinha essa habilidade. Como vimos, esse gene foi transmitido a William e Harry, pois seja no trabalho deles com veteranos, com centeto ou vítimas da HIV, eles têm a capacidade extraordinária de se conectarem com pessoas com as quais eles não têm nada em comum. Não é algo que possa ser desenvolvido. Eles não estão fingindo. É genuíno. Isso é algo que veio da mãe deles e do fato de eles terem sido muito expostos ao trabalho da mãe. Eu sinto uma ligação forte com o Centrepoint. É uma instituição com a qual tanto minha mãe. E meu pai se envolveram profundamente. Eu e Harry tivemos nosso primeiro contato com a Centerpoint em decorrência da nossa mãe ser a patronesse. Naquela época eu era mais jovem, bonito e ingênuo, eu estava esperando alguns risos. Isso me fez abrir os olhos para o mundo com muitos jovens londrinos que estão enfrentando. Nossas visitas com nossa mãe despertaram um interesse intenso e crescente pelo ótimo trabalho que a instituição realiza pelos sem -teto. O exemplo de altruísmo que a Centrepoint representa permanece comigo, e é por isso que essa foi a primeira instituição de caridade ao qual eu quis me associar. Desde que me tornei patrono, tive o privilégio de testemunhar em primeira mão e com grande admiração o excelente trabalho dos seus voluntários. Porém, também vi outra coisa: a extraordinária coragem de tantos jovens do Centrepoint em enfrentar desafios aparentemente intransponíveis em suas vidas. Ela ficava feliz em levar seus filhos a abrigos de sem-tetos e expô-los a problemas com os quais ela se importava, abrindo seus olhos desde jovens. Ela mostrou a eles que tinha uma posição única que lhes permitia aumentar a conscientização sobre situações como essa e também de levar conforto às pessoas e serem vistos fazendo algo positivo para melhorar a situação delas. Isso é algo que eles levaram adiante, que faz parte do trabalho deles hoje. Ela era uma mulher complexa em muitos aspectos. Ela era uma companhia divertida e interessante, em particular, longe das câmeras, mas ela se sentia constantemente pressionada pela família real, pela população e, claro, pela mídia. Ela achava muito difícil equilibrar todos esses vários aspectos de sua vida para ter alguma privacidade e cumprir a obrigação que ela julgava ter. Ela tinha um relacionamento muito próximo com os editores dos tabloides, os via, conversava com eles e naturalmente queria que eles estivessem ao seu lado. Ela era muito sagaz na maneira como falava e era transparente com eles. Ela era muito solícita com eles, que ela imaginava estarem ao seu lado. Diana, às vezes obtinha resultados mais intensos do que o esperado quando tentava guiar a imprensa. Ela tinha um talento fenomenal para fazer isso, mas se tratando da imprensa e das narrativas da imprensa, a ideia de controle é uma ilusão. Talvez esse seja o clichê que diz que você, se você tentar surfar a onda, você acabará sendo engolido. Porém, não há dúvidas de que ela participou da maneira bastante ativa no que aconteceu. Era esperado que aquilo não acabaria bem. Ela era tão popular que suas fotografias vendiam jornais. Esse era o segredo por trás dela ser a mulher mais perseguida do mundo. Ela desenvolveu um relacionamento com o público e com a mídia que era um diferente e complicado e que ao longo do tempo colocou em uma posição psicologicamente penosa. Se adicionarmos a isso o posterior fracasso do seu casamento e a consciência de que a população estava tomando um partido, a situação se tornou difícil para ela. I think it quite for her. circulava uma hipótese de que o príncipe Charles era um homem velho que friamente foi em busca de uma noiva virgem que ele sabia que não amava ele amava outra pessoa e estava fazendo aquilo pela monarquia na verdade eu descobri que isso era falso pois ele era tão ingênuo quanto sua jovem noiva e não estava preparado para o casamento era de conhecimento geral que ela havia entrado em pânico antes do casamento e cogitado desistir. Porém, eu descobri que foi ele quem passou por isso. Como sabemos, os dois seguiram adiante, porém, ambos já tinham suspeitas de que eram altas as chances de o casamento não dar certo. Entretanto, ele se esforçou muito no início para que tudo desse certo, e eles tiveram um bom casamento por aproximadamente dois anos. O príncipe Charles reagiu à notícia da morte de Diana com uma enorme compaixão por seus filhos. Ele certamente colocou as crianças em primeiro lugar e isso ficou evidente na maneira como ele se comportou ao ir a Paris buscar o corpo de Diana. Ele não podia ser acompanhado por agente funerário. Ele foi buscar o corpo porque era algo pessoal. Ele demonstrou uma enorme consideração por William Harry. Foi muito comovente. Deve ter sido muito difícil para eles com toda aquela multidão, barulho, flores sendo arremessadas, choro e gritos, porém eles se saíram muito bem. Harry disse que sofreu por anos de transtornos mentais decorrentes da perda da mãe, da experiência de perder a mãe aos 12 anos, de ter que caminhar atrás do cortejo fúnebre dela e de aceitar o luto. O que, segundo ele, levou quase 20 anos. Ele passou duas décadas com a cabeça enterrada na areia. Ela representava uma espécie de feminilidade. Ela exerceu uma influência muito maior sobre as mulheres do que sobre os homens. As dificuldades que ela enfrentou no casamento pareciam ser exóticas devido à pessoa com quem ela havia se casado e das circunstâncias específicas, mas o ponto principal era como uma mulher, que era insegura e que talvez fosse relutante com a união, e que não era levada a sério, se opunha contra todos os obstáculos e contra as pessoas que a menosprezavam. O triunfo dela é que se foi um triunfo é algo que foi para o qual muitas mulheres ainda olhavam e diziam é assim que uma mulher forte pode superar as dificuldades colocadas em seu caminho pelos burocratas e pelo sistema Muitos consideram que Diana foi uma mulher injustiçada. Ela, com certeza, esteve em uma situação difícil. Nenhuma mulher deveria assumir esse tipo de papel público sem um sistema de apoio, sem uma mentoria de imprensa, sem antes ter ideia do que esperar. Ela era jovem. Ela era ingênua, mas aprendeu rapidamente as regras do jogo e se tornou mestre em manipular a mídia, algo que Charles nunca conseguiu. O Duque de Edimburgo se esforçou muito, como podemos ver nas cartas que ele escreveu para ela. Ele fez o que pôde para ajudá-la durante a crise do seu casamento, mas eu acredito que de certa forma não era possível ajudá-la. Era algo irremediável pela forma como ela se sentia e também devido a pessoas com quem ela dava ouvidos e que não priorizavam os interesses dela, o que é algo muito triste. Ela não deveria ter se envolvido com os Fayet, mas ela acabou se envolvendo. Eu tentei alertá-la, alertá-la pessoalmente para não se envolver com eles, porém fracassei. No fim das contas, é bem difícil, às vezes impossível, parar alguém que esteja no caminho de sua própria destruição. Acredito que ninguém levou a sério seu relacionamento com Dodge Fayed, além do próprio Dodge e da família dele. Talvez ela estivesse apenas se divertindo ou tentando dizer: Veja, eu posso viver sem você. Acho que não foi algo direcionado contra a família real, embora ela gostasse de incomodar as pessoas. Diana provavelmente sabia muito bem que a família real não iria gostar daquilo. Talvez esse tenha sido um dos motivos pelos quais ela concordou em sair de férias em 1997 com os Fayed. Ela tinha ofertas para sair com outras pessoas, mas ela foi como ramo de sua família. Diana estava se metendo em uma situação que poderia ser um tiro pela culatra, e no fim foi exatamente o que aconteceu. Não tenho certeza se ela realmente tinha alguma solução para sua vida pessoal. Seu amor por Hasna Khan, um médico paquistanês, não havia dado em nada e Dodi Fayed era obviamente um caminho para lugar nenhum. Acho que ela não pensava em sua vida pessoal. Ela pensava mais no seu futuro e no estilo de vida que ela teria no futuro. A grande esperança dela criar uma luz era isso que ela era capaz de fazer. Ela não era uma legisladora e não era uma política, embora alguns políticos a acusassem de agir como uma, especialmente no período inicial das campanhas contra as minas terrestres, quando ela foi acusada de se intrometer em assuntos que não eram de sua conta. Ela se esforçava bastante. Ela ia a campo e se posicionava não na linha de tiro, mas ela andava por campos minados. Segurava a mão de pessoas com ranceníase e confortava pessoas que estavam morrendo por causa da HIV. Ela colocava em prática tudo aquilo em que acreditava. Hoje em dia, vemos diversas celebridades e figuras públicas seguindo seus passos. Temos pessoas como Angelina Jolie, George Clooney, David Beckham e até a Madonna realizando grandes trabalhos de caridade e usando status que possuem para chamar a atenção para algumas questões. Precisamos lembrar que, quando Diana fez isso, ela estava quebrando um paradigma e explorando um território desconhecido para um membro da família real. Diana era extraordinária e não se importava com classes sociais. Ela não era obcecada por milionários. Nos dias atuais, as pessoas parecem achar que o dinheiro é a coisa mais importante de todas. Diana não pensava assim. Ela achava que quem você realmente é e a humanidade era o mais importante. As causas às quais ela se dedicou tendiam a ser as mais fora de moda. Veja o progresso feito em relação ao HIV e AIDS. Uma das primeiras medidas que o governo trabalhista tomou tinha relação com as minas terrestres. Ela estava à frente do seu tempo em algumas dessas questões. Ela era uma humanitária muito ativa. A família real nunca tinha visto nada parecido. O tratado assinado pouco antes de sua morte praticamente levou à abolição das minas terrestres e é uma causa que Harry posteriormente assumiu para garantir que até 2025 elas não existam mais. Não há dúvida que muito foi alcançado nos últimos 20 anos. As minas terrestres continuavam sendo armas politicamente tóxicas aos olhos das pessoas em todo o mundo. Vastos estoques governamentais foram destruídos e a produção dessas armas pela indústria bélica mundial praticamente cessou. A escala do seu trabalho só ficou evidente agora. Levou muito tempo para que pudéssemos ver o quão notável foram suas conquistas. Uma das coisas mais notáveis que ela fez aconteceu em 1987, quando ela foi a um lugar onde as pessoas estavam morrendo de AIDS. Que era uma espécie de hospício. Ela tocou e abraçou pessoas com AIDS em uma época em que ficar perto daquelas pessoas era considerado uma sentença de morte. Foi algo transformador para aquela causa. Devemos lembrar que entrar em um hospital e segurar a mão de pessoas que sofriam com o HIV em uma época em que elas eram escorraçadas pela sociedade, esse era um território desconhecido para um membro da família real. Acredito que é possível traçar uma linha que remonta a 1987, quando ela quebrou os tabus sobre a AIDS. E eu estava lá naquele dia em que ela apertou a mão daqueles jovens desafortunados no hospital de Midsex, e que morreram posteriormente sem usar luvas. Os membros da realeza usavam luvas brancas na época. Pelo fato de ser o médico chefe, eu me perguntava se a princesa Diana usaria ou não luvas. E ela não usou. Eu acreditava que ela não usaria, e foi exatamente o que ela fez. Ela estava bem informada. Ela não podia fazer nada em relação à pesquisa sobre a AIDS, mas ela podia ajudar a chamar a atenção para as desigualdades da doença e principalmente arrecadar dinheiro, o que ela fez ao longo dos anos. O mais notável é que ela abraçava as pessoas quando a família real ficava a um metro e meio de distância e você precisava se curvar quando eles passavam. Ela quebrou todos esses tabus e abraçou pessoas com AIDS. Não estou exagerando quando digo que eu não sabia se podíamos abraçar pessoas com AIDS. Eu não fazia ideia. Mas quando eu havia abraçar pessoas com AIDS, eu pensei: "É óbvio que se pode abraçar pessoas com AIDS. O HIV não torna as pessoas perigosas, portanto, você pode apertar a mão delas e dar-lhes um abraço. Elas precisam muito disso." Essa capacidade de levar as pessoas um sentimento de simplicidade e honestidade era incrível. Eu acredito que no príncipe William e no príncipe Harry, nós vemos uma extensão disso, o que teria sido inaceitável 20 anos atrás. O HIV era uma sentença de morte. O tratamento não era amplamente disponível no mundo desenvolvido, muito menos nas regiões mais pobres. O estigma impedia que as pessoas suropositivas falassem abertamente sobre sua condição e impedia que as pessoas vulneráveis tivessem a coragem de entrar em uma clínica e pedir um teste. Mas graças ao trabalho dos líderes da luta contra o HIV, pessoas como Nelson Mandela, Sir Elton John, Dr. Peter Piot e os corajosos ativistas da TAG e da ACT UP e como minha mãe, a princesa Diana, fizeram um enorme progresso. William e Harry tiveram de lidar com uma imagem de sua mãe projetada na imprensa, sobre a qual eles não tinham controle eram antigas paixões vendendo cartas pessoas relembrando suas experiências do tempo em que conviveram com diana trabalhando com diana ou amando diana e envolvendo pessoas como antigos assessores membros da corte e namorados tentando lucrar com a memória de diana willie e harry tiveram de assistir a isso sem ter nenhum controle Harry falou recentemente sobre o fato de ter sentido em conflito no passado em relação à sua posição. Ele não queria toda essa atenção, não queria viver em uma bolha, mas eles tinham compreensão do seu papel, do seu poder, e sabiam que tinha uma plataforma especial por meio da qual poderiam divulgar sua mensagem e que poderia ser usada como uma ferramenta de diplomacia branda. Eles poderiam atingir um público muito mais amplo do que uma celebridade comum. Eu conversei com o príncipe William sobre isso e ele disse: Você acredita na narrativa de que ela se colocou nessas situações difíceis porque estava tentando jogar o jogo da mídia? Ele respondeu usando a palavra armações. Eu sei onde haviam armações, porém ela sentia que estava muito isolada, vulnerável e tinha pouca proteção após o seu casamento começar a ruir. Foi muito comovente. Quando ele disse que se sentiu muito triste quando percebeu que ele ou por Harry poderiam ter forçado a segurança da mãe se eles fossem mais velhos, porque quando eles se tornaram adultos, eles se familiarizaram em viver em uma bolha e se tornaram capazes de protegê-la mais do que ela conseguiria proteger a si mesma. Eu acredito que eles tinham a sensação que alguém a usava e tirava proveito dela. Eu acredito que foram muito misericordiosos, levando em conta que a mãe deles foi praticamente levada à morte. A maneira como eles se comportam, a bondade e a compaixão que demonstram são notáveis. Ela era de certa forma destrutiva em relação à família real, não de maneira deliberada ou direta, pois ela era monarquista, mas era claramente seu objetivo e sua intenção garantir que o príncipe de Gales nunca se tornasse rei. As entrevistas e o auxílio que ela dava a certos jornalistas e biógrafos era para tentar impedir que isso acontecesse. Diana fez as declarações sobre a aptidão de Charles como rei na infame entrevista ao Panorama com Martin Bashir. Em retrospecto, ela talvez tenha se arrependido de algumas coisas que havia dito naquele documentário, principalmente porque elas magoaram seus filhos, o que nunca foi sua intenção. Ela não disse que não queria que o príncipe Charles fosse rei. Ela disse que achava que ele talvez não quisesse ser rei, o que foi uma atitude bastante maliciosa. Ela sempre foi muito perspicaz em acrescentar esses pequenos pontos em suas falas para serem pensados. De todas as coisas que ela fez, essa foi a que teve o maior poder destrutivo. Ela viu um lado de Charles muito diferente do que aquele que o resto de nós vê, mas creio que muito do que ela disse era alimentado por raiva, amargura e ressentimento. Ela sabia que o assunto da possibilidade de que o próprio Charles poderia querer se retirar da linha de sucessão era algo explosivo. Não acho que ela tenha pensado bem no que realmente queria, pois nenhuma mãe gostaria que seu filho mais velho chegasse ao trono precocemente. Mas tenho certeza de que ela sabia que aquilo era algo que poderia prejudicá-lo bastante e, de fato, prejudicou. Desde então, ele tem lutado contra a ideia de que ele não quer subir ao cargo. É interessante como Charles mudou. Em 1997, ele não era uma figura popular. Ele era visto como um homem que inexplicavelmente havia escolhido se distanciar dessa jovem, bela e vulnerável. No entanto, 20 anos depois, ele se tornou uma figura cujas qualidades interiores são mais aclamadas publicamente do que nunca foram. E seus pensamentos sobre a natureza, o meio ambiente, o país e a humanidade como um todo não são mais vistos como retrógrados, mas, em muitos casos, como a frente do seu tempo. Realmente, suas atitudes demonstravam que ele estava muito à frente do seu tempo. Acho que a influência de Charles sobre seus filhos é algo que muitas vezes se perde e outras pessoas pensam que ele foi o único responsável pela criação de William e Harry e por prepará-los para se tornarem jovens que são, mas é preciso lembrar que a partir dos 12 15 anos eles cresceram sem mãe. Bom trabalho, irmão. Eu mereço um agradecimento. Eu quase caí do cavalo quando de passei a bola e você errou o seu tapado. Até parece. Você falou tapado? Sim, não era um palavrão. Tem certeza? Eu não falei com maldade. Tudo bem. Mas você falou sim. <laughs> já chega. Sabe quando? Sim, Harry, eu concordo. E os homens completos existem por conta de Charles. Ele é muito subestimado como pai. Charles teve que intervir e fazer o trabalho de dois pais em situações incrivelmente difíceis. Não foi algo fácil, e acho que, em alguns casos, ele merecia mais crédito do que demos a ele. A única coisa que unia Diana e Charles era a maneira como eles queriam criar seus garotos. É claro que Diana era muito bonita, isso sempre ajuda, e muito fotogênica. Ela sabia disso e sabia como se apresentar para os fotógrafos. Mas isso não era uma farsa. Por trás disso, ela era muito sentimental e era uma ótima amiga que encorajava outros a se abrirem com ela e falarem sobre seus problemas. Ela era uma pessoa muito compassiva. Se pensamos sobre as fotos das quais a população se lembra, há milhões de fotos da princesa Diana, mas algumas fotos, como ela apertando a mão de um rapaz que tinha HIV, ou AIDS, caminhando por um campo minado. A noite em que o príncipe Charles estava concedendo sua grande entrevista para a televisão, ela usou aquele vestido preto incrível e apareceu em todas as primeiras páginas no dia seguinte. A absolutamente deslumbrante. Ela pensava nas fotos. Acredito que isso não era uma forma de manipulação, mas sim algo instintivo. Ela sabia o poder da imagem e sabia o poder da imagem de criar a imagem de uma pessoa empática. Essa imagem representava a realidade. Para aqueles que estão começando a conhecer a história de Diana, ela exala um charme sem fim. Nela, conhecemos uma mulher bela e glamourosa que viveu uma vida extraordinária e causou um enorme impacto no mundo. <laughs> oi, oi, vocês estão indo para lá? Ótimo, foi um prazer em conhecê-los. As pessoas hoje, com seus 20 e poucos anos, querem saber mais sobre ela. Elas querem ouvir sobre sua vida, seu legado e saber a razão de todo aquele alvoroço. É muito difícil para elas imaginar antes da era Kardashian alguém que fosse tão famoso assim antes das redes sociais. Ela foi um dos primeiros grandes ícones que nós tivemos. A morte da princesa Diana fez com que as pessoas pensassem: será que a família real está desatualizada? Atualmente, a rainha está mais propensa a tomar chá com a equipe de enfermagem no refeitório do que na sala de reuniões. Esse é apenas um ponto mais claro do que houve em mudanças, e acredito que essa mudança veio de baixo. Por conta da influência de Diane e da maneira como ela exerceu seu papel, o povo exigiu que a família real fizesse mudança. Se você está me perguntando se a família real moderna é muito diferente da de 20 anos atrás, eu digo que é. Em um momento em que a maioria das instituições sofrem com a queda livre de sua reputação, sejam os bancos, o parlamento, sejam os políticos em sentido amplo ou as estrelas dos esportes, a monarquia parece estar contra essa tendência. Isso se deve, em grande parte, à forma como a rainha se adaptou. Existe, sim, um processo de adaptação em curso. E também porque muitas coisas ruins aconteceram a eles antes desses outros. Creio que foi uma combinação de um período em que a rainha chama de Ano Horrível da Morte de Diana, quando tiveram de enfrentar aquela semana em que todos pareciam estar vulneráveis e trêmulos. Eles parecem ter se adaptado após isso tudo. Não muito, apenas o bastante para alcançar uma posição mais sólida. Ainda está cedo. É algo interessante. Ele veio com bastante força, a comunidade se desenvolveu. Não, apenas a comunidade local, mas a comunidade como um todo. William e Harry lideraram a Head Together com Kate. Em homenagem à sua mãe. Recentemente, eles falaram muito sobre suas próprias dificuldades em lidar com a dor de perdê-la. William disse que ainda considera um choque falar sobre isso 20 anos depois, mas ele incentivou outras pessoas, por meio de seu trabalho com a Child, Child Bereavement UK, a falar o tempo todo e a falar sobre seus entes queridos perdidos o máximo que puderem, como forma de superar essa dor. Foi ele que incentivou o príncipe Harry a procurar ajuda depois que sua vida se transformou no que ele descreve como um caos total. Harry é uma pessoa que não falou abertamente sobre a morte de sua mãe durante muito tempo. Minha impressão é que William e Harry, ao perderem a mãe, tão jovens, uma situação bastante difícil para os jovens, ficaram vulneráveis em razão às questões não resolvidas dentro de suas psiques. E, em algum momento, tradicionalmente apareceram na idade que eles têm agora, eles querem tentar resolvê-las. O fato de que a mãe deles tenha sido uma pessoa tão bem articulada os ajudou a ter confiança de que poderiam falar em público sobre as dificuldades mentais e emocionais que tiveram. Conversar pode nos fazer perceber que não estamos sozinhos. O oposto de conversar é o isolamento e o medo. Às vezes, desabafar é um passo importante para lidar com uma situação em que você saiba que não está sozinho, que você não está fracassando. Isso é perfeitamente normal, sentir-se sobrecarregado às vezes, triste também. Todo mundo se sente assim. William e Harry optaram por trabalhar com instituições de caridade em um específico, não tanto em decorrência da morte prematura da mãe, mas porque eram questões com as quais se preocupavam. Acho que o fato de Harry ter se interessado por minas terrestres e, em particular, por outras instituições de caridade na África, as quais Diana aprovaria, se deve ao fato de serem filhos de Diana. Nenhum dos meninos, por mais abertos que tenham sido na série de entrevistas que deram sobre a Head Together, jamais disseram que era porque a mãe dele sofria de problemas de saúde mental, depressão, bulimia e todas as coisas que sabemos que Diana sofria. Porém, eu acredito que não é preciso ser um psicólogo para perceber que, tendo passado por tantos anos de trauma e tristeza e tendo que passar pelo que eles passaram tão publicamente... Uma instituição de caridade ou uma iniciativa dedicada à saúde mental e a sermos mais abertos sobre nossos problemas, sermos capazes de falar mais abertamente sobre coisas como a depressão, combinaria bastante com os dois rapazes. Nós três aprendemos muito nos últimos meses, pois conhecemos pessoas. A conclusão à qual estamos chegando é que quanto mais falamos sobre tudo isso, mas nós conseguimos fazer coletivamente como sociedade para apoiar uns aos outros. O tema do Dia Mundial da Saúde Mental deste ano reflete isso. O tema é Os Primeiros Socorros em Saúde Mental para Todos. Para nós, os primeiros socorros em saúde mental significam chegar cedo para apoiar as pessoas antes que aquilo pelo qual elas estão passando se torne mais sério e até mesmo clínico. Nesse apoio, ele pode ser tão simples quanto uma conversa. É uma conversa em um ouvido atento, ou pode ser a indicação de que alguém para um serviço profissional. Essas são ações que podem parecer pequenas, mas são de vital importância. Eu vejo a questão da saúde mental como algo fantástico. Eu escrevi um artigo na época quando eles anunciaram seu envolvimento no assunto, e disse que, em suma, o republicano em mim acharia irritante o fato de que eles podem se envolver em qualquer causa, e, por serem quem são, conseguem publicidade, são ouvidos e têm acesso ao governo. Mas fiquei muito feliz com a campanha da saúde mental porque ela fazia a diferença. Não adianta negar que ela fazia a diferença, é claro, mas só fará a diferença se for bem feita. Eu diria que a campanha Heads Together foi brilhante, eu acho que, sem dúvida, faz a diferença. Será que eles teriam se envolvido nisso se fossem filhos de outra mãe? Não faço ideia, mas foi a mãe deles. Eu acredito que essa é a maior parte do legado. Esse é o caminho que eles seguiram e espero que continue nesse caminho por muito tempo. Foi necessário se conectar com uma instituição de caridade como a Heads Together, voltada para a saúde mental, para que Harry reconhecesse publicamente que também tinha problemas. Disseram-me que ele considerava importante que, se fosse para ele liderar essa campanha, e incentivar outras pessoas a se abrirem, falarem sobre seus próprios problemas, ele precisaria se abrir e ser honesto nesse processo, e ele foi. Ele foi incrivelmente corajoso em fazer isso. William Catherine e eu começamos essas campanhas porque vimos que o medo de julgamento, o estigma e o preconceito ultrapassado faziam que muitas pessoas ficassem caladas. Sobre seus problemas de saúde mental. E vimos que esse medo de até mesmo falar sobre um problema muitas vezes significava que as questões poderiam rapidamente sair do controle. Como é possível que, para a maioria das pessoas, a primeira vez que se fala sobre saúde mental é quando eles já estão sofrendo? O estigma não pode e não deve ser a razão pela qual evitamos nos equipar e equipar nossas famílias para o dia em que uma nuvem escura possa aparecer. O legado de Diana é uma mistura do que as pessoas gostariam que fosse e o que de fato é. O que as pessoas gostariam que fosse tem a ver com inteligência emocional a ver com modernidade na realidade é algo ainda maior que envolve uma mulher complexa aos olhos do público e alguém que foi tão icônica tão famosa que ela sempre estará conosco durante séculos acredito que o mais importante é o fato de ela ter dado um exemplo de compaixão verdadeira ao contrário daqueles que apenas aparentam ser bondosos ou caridosos. Esse é um legado importante e acho que os políticos de hoje possuem uma enorme falha nesse aspecto. Por um lado, ela tem uma imagem extremamente glamourosa. Ela era um ícone da moda e era muito bonita e graciosa, mas foi talvez sua compaixão que realmente resistiu ao teste do tempo. O povo se lembra dela por sua presença. Costumávamos ouvir que ela entrava em uma sala e a enchia de luz. Ela trazia conforto para as pessoas e as fazia se sentirem especiais e importantes em momentos nos quais elas estavam passando por enormes dificuldades. Essa é uma das qualidades pelas quais ela é mais lembrada. Seu legado se divide em dois: primeiro temos os seus filhos e depois o seu trabalho ao qual eles estão dando continuidade. Foi William quem afirmou que agora há uma geração jovem no mundo que não conhece Diana e ela não sabe das suas grandes conquistas, do incrível legado que ela deixou. Ela trouxe os holofotes para questões que de outra forma teriam ficado escondidas embaixo do tapete e teriam ficado negligenciadas. O legado de Diana deve ser a maneira como ela transformou a monarquia, que deixou de ser uma instituição austera e distante, para se tornar uma instituição muito mais pessoal, com uma aparência mais autêntica, povoada por uma realeza jovem que consegue se conectar com os problemas enfrentados por todos os homens e mulheres, e que faz isso sem abandonar a dignidade própria da família real. O maior legado de Diana são seus filhos, porque eles se tornaram jovens bem-sucedidos que acabaram se assemelhando à mãe. Será que ela levará a imagem da casa de Windsor no século XXI? Tivemos uma mudança fundamental. Acho que teremos uma monarquia muito mais atenciosa, envolvida e menos isolada. Possivelmente menor e mais compacta. Mas de alguma forma mais relevante, sinto que a linguagem que os rapazes falam é a linguagem que as pessoas reconhecem do cotidiano nas ruas da Grã-Bretanha. E acredito que isso aumentará sua relevância no futuro e também vai assegurar a existência da monarquia no longo prazo, pois ela precisa mudar e se adaptar aos novos tempos e circunstâncias. Uh, to meet changing times and conditions.